tarde, pessoal das redes sociais do Atlético. Iniciando a entrevista coletiva com o técnico Jair Ventura. Boa tarde, Jair. E claro que é um jogo muito esperado, né? Primeira rodada aí do Brasileiro, o Atlético voltando a disputar uma Série A. E duas equipes que vivem momentos fantásticos aí, né? Se o Atlético já são 15 vitórias seguidas, 50 gols marcados, aí vem o Flamengo aí que não perdeu nesse ano, só 2 gols sofridos na temporada toda. É o jogo. Um jogo bom para estrear no Brasileiro aí contra o Flamengo em casa, com as duas torcidas muito empolgadas. É verdade. Boa tarde. A expectativa é de um grande jogo, você resumiu bem. Nós temos hoje o melhor ataque do país. E o Flamengo, uma equipe que com certeza vai brigar pelo título dentro da competição, sofreu apenas 2 gols no ano todo. Então, expectativa de um grande jogo. Duas equipes que vivem um bom momento. A gente com a nossa série de vitórias. E eles também campeões, os dois campeões, os dois alcançando todos os objetivos desse primeiro semestre. E jogar no estádio maior, né? Então vai estar mais cheio, com certeza. Parece que já está acabando os ingressos. Então, mais um grande jogo, agora uma competição diferente. O que ficou para trás já foi, né? O nosso título, beleza, está marcado, de 15 vitórias já foi. Agora é fazer uma Série A mais equilibrada, mais competitiva possível, para que possamos levar o Atlético Goianiense no lugar mais alto dentro da tabela, que esse é o objetivo de todos. Jair, ano passado chegou para assumir o time na Série B, cumpriu a meta, né? Bateu a meta, o acesso. Esse ano cumpriu, bateu outra meta, o tricampeonato. E qual que é o desafio do Atlético e do Jair nesse Brasileiro agora que começa domingo? O desafio nosso, eu volto a repetir, é levar o Atlético Goianiense o mais alto possível dentro da tabela. Não tem o número de qual posição a gente imagina, porque, na minha humilde opinião, o Campeonato Brasileiro Série A é o mais equilibrado do mundo. Se todos nós agora fizermos uma enquete aqui, os 4 primeiros, 4 últimos, provavelmente todos nós vamos errar. Todos nós vamos errar. Então, por ter essa competição bem equilibrada, que a gente possa fazer uma competição bem competitiva, bem equilibrada também, para que a gente possa levar o Atlético o mais alto possível dentro da tabela. Não sei em que posição vamos terminar, mas esse é o nosso objetivo, fazer com que o Atlético chegue o mais alto possível dentro da tabela. Boa tarde, Jair. Pensando na campanha, nas 15 vitórias, no título goiano, o que trazer desse campeonato goiano para o Campeonato Brasileiro? Como você falou, o sarrafo vai estar mais alto. Isso tem algo que você pensa em mudança, não só em escalação, mas em formação, estilo de jogo, enfim, como que você pensa essa estreia do Brasileiro e para o restante do campeonato também? Ferrou, né? Agora a gente vai ver, já sabe como é que a gente vem, o que eu vou fazer. Foda, né? Responder, se responder, eu vou responder para o Tite. Tite já sabe, né? Cara, é manutenção. Não tem por que mudar o que vem dando certo. A gente respeita o Flamengo. Você falou bem, já tinha falado. Vai aumentar o sarrafo, é a grande verdade. Né? A gente sabe da qualidade do elenco do Flamengo. Muitos jogadores que representam as suas seleções. Mas eu acho que a gente não pode agora mudar tudo que a gente vem fazendo, que vem dando certo. Lógico que a gente fica curioso quando a gente vai enfrentar uma equipe, né, tão poderosa como a equipe do Flamengo, se a gente vai conseguir implementar o nosso jogo que a gente vem fazendo durante todo esse tempo. Então, esse é o grande sinal. Mas se a gente identificar em algum momento do jogo, ou em algum momento da competição, que tem que haver mudanças, eu fiz diversas mudanças no ano passado na Série B. A gente mudou sistema, a gente mudou atleta, a gente mudou maneira de jogar. Então, isso é uma coisa que eu também já fiz muito na carreira. Mas agora, por estar entrosado, então é uma situação que já está praticamente, a torcida já sabe aquele que começa. Então, assim, a gente tem jogadores que agarraram a camisa e outros que estão pedindo passagem. Como foi a própria situação do Raul, né? Aquele 12º jogador que entrava bem, o Rony acabou machucando, a gente entrou, fiquei tranquilo em trocar, porque eu sabia que ele estava pronto, o cara estava pedindo passagem, já estava sempre entrando bem. Então, tem outros atletas agora, não vou falar o nome, tá, para vocês, mas tem outros atletas também que já estão pedindo passagem, entram, conseguem mudar o jogo, melhorar a equipe. Então, quem ganha somos nós, tendo mais opções. Alguns atletas que a gente não conseguiu estrear ainda, por já tinha fechado as inscrições do campeonato, e que o Atlético chega mais forte para o Campeonato Brasileiro, por esses jogadores que chegaram, mas também temos equipes muito mais fortes que a gente vai enfrentar dentro da competição também. Você citou aí
as opções, né? Eu tenho o Derek, a expectativa sobre ele, Campagnaro, enfim. Mas, ao mesmo tempo, esta semana, surgiram informações e especulações do Shailon no Atlético Paranaense, talvez até uma possível saída do Luiz Fernando. Não sei se você se preocupa com isso, se é realmente real essa possibilidade da saída desses jogadores, né, pela importância que eles têm no clube. E, para você, o que significa voltar a ser treinador em uma Série A? Olha, feliz em disputar a minha 8ª Série A, feliz. A Série B foi boa, a gente foi o líder do retorno, né? Conseguimos o objetivo, mas uma Série A é uma Série A, né? Série A, é estádio lotado, grandes adversários. O Rogério é foda. Então, sabe, é muita coisa boa. Eu gosto de jogar a Série A, então feliz em poder voltar, feliz em estar nesse momento bom, que a gente possa ter a manutenção desse bom momento, mas sabendo que o sarrafo é bem maior, que ninguém é bobo, a gente sabe disso. Né? E sobre a possível valorização desses atletas, é mais que normal quando você faz uma campanha boa. Né? O Shailon está disputando com o De Bruyne, com o cara que mais participação em gols no mundo. Né? O Ronaldo teve interesse de outras grandes equipes porque vive um grande momento. E assim o Luiz Fernando. Então, quando eu trabalho com eles, eu sempre falo, bata na tecla. Todo time organizado, todo time competitivo, todo time que alcança seus objetivos vai valorizar individualmente todos vocês. Então, esse é o nosso trabalho, potencializar esses atletas. Chegar no Charlie, perguntar para ele, Charlie, é teu melhor momento na carreira? Ele falar, é. É isso que a gente quer, como comissão, extrair o máximo de cada atleta. E quando você extrai o máximo de cada atleta, você está sujeito a isso. Aí, quando eles são valorizados, chamam a atenção de outras equipes. E é mais que normal. Só que o Adson sabe da importância de todos esses atletas, mas a gente sabe também que o futebol é feito de dinheiro. E o Atlético hoje é essa potência, esse cresce tanto no cenário, por isso, de achar jogadores, e potencializar esses jogadores, vender esses jogadores, foi assim com o Rato, com uma série de jogadores. Então, assim, se for uma situação, como ele falou, se pagasse a multa do Ronaldo, não tem como o clube segurar, tem que vender. Faz parte, a gente tem que buscar, todas as grandes equipes do Brasil, do mundo, fazem isso. Então, com o Atlético não vai ser diferente. Só que o Adson é sabedor, né, mais do que ninguém, que tudo tem um preço, mas também tudo tem um limite. A gente não vai desfalcar se não for uma coisa muito boa para todos nós, né, para o atleta também e para o clube. Então, eu fico tranquilo, porque eu sei que eu tenho um presidente que entende muito futebol, sabe da importância de todos esses atletas que estão valorizados e sabe, se nós perdermos eles, as coisas vão ficando mais difíceis. Mas a gente vai se reinventar, a gente vai para o mercado de novo, caso aconteça. Mas eu fico feliz por os meninos estarem sendo valorizados. Se estão sendo valorizados e está havendo procura, é porque as coisas estão sendo bem feitas. Boa tarde, Jair. O Atlético iniciou uma Série A de Campeonato Brasileiro sendo a terceira equipe numa sequência de como mandante, né? O Atlético só está atrás do Atlético Paranaense e do Vitória nessa lista como mandante, só que nesse jogo o Atlético sai do Ascioli e vai para o estádio Serra Dourada. Queria saber a sua opinião sobre atuar no Serra Dourada, um palco que o Atlético não fez nenhum treinamento antes dessa partida. Olha, o Serra Dourada primeira vez que eu vou dirigir o time lá, verdade, mas eu volto a falar da situação financeira, cara. A gente sabe da importância de dinheiro, a gente não pode ser hipócrita aqui, e a gente sabe que a renda lá vai ser muito maior do que na nossa casa. Então, assim, o futebol, o Atlético tem essas condições todas hoje por causa do dinheiro. Então, assim, financeiramente vai ser muito importante para a gente. Então, não tem como brigar contra isso. E a gente vai jogar. A gente jogou bem essas 15 vitórias, jogando em vários campos fora também. Então, a gente vai lá. Espero que a nossa torcida compareça em um bom tamanho. A gente sabe que o tamanho da torcida do Flamengo também. Casa cheia, jogo grande, jogo bom. Dois times que vêm em bom momento. Certeza que quem estiver em casa ou lá vai assistir, vai gostar. Aí eu vou sofrer, como sempre, ali embaixo, ali, né? Que você vai enfrentar um Flamengo é sempre muito difícil. Mas que a gente possa dar sequência em tudo que vem sendo feito, né, e que a gente possa estrear com o pé direito, com os 3 pontos, contra uma equipe que com certeza vai brigar pelo título. Obrigado, Jair. Valeu, gente.